Oreo. Oreo. Aqui é o senhor Touro. Aqui é o senhor Touro. O senhor Coelho, o senhor Pony e o senhor Cinco. Podemos ver o corpo de bombeiro? Claro! Na escola, a Peppa e seus amigos estão correndo e se divertindo. アハジェイ、お前はレンタル何もしない人か。Morel. Morel. O que você gostaria de comer hoje, Pedro? Eu quero espaguete e pudim com calda quente, por favor. Leite. Leite. Eu poderia comer cenouras o dia todo, mas é melhor eu ir trabalhar. Tenha um bom dia. Tchau, tchau. Senhora Coelho, por que a senhora não trabalha? Eu trabalho. Fale, Suzy. Mas eu... Então, hoje... Eu poderia comer cenouras o dia todo, mas é melhor eu ir trabalhar. Tenha um bom dia. Tchau, tchau, tchau. Senhora Coelho, por que a senhora não trabalha? Eu trabalho, Suzy. Megarite, aretora, tra, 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 tra. Olha, que